Governo avalia avanços da cadeia solidária binacional. Quem fala sobre isso agora é a Nelsa Nespolo, que é diretora de Economia Solidária. Muito bom dia. Bom dia. Então, o que consiste essa cadeia solidária? Essa cadeia, iniciamos ela em 2011, pensando como que os catadores, esses trabalhadores que representam muito no nosso estado, eles poderiam fazer não só o trabalho de coletar as garrafas, sobretudo, né, as garrafas de PET, compactar e vender ela no mercado, mas que ele pudesse fazer um processo posterior a isso, que é transformar ela em flake, que é um maquinário todo que picota ela em pedaços pequenos e que depois isso pode se transformar numa fibra, se transformar num fio e num tecido. Então, a cadeia é exatamente envolvendo trabalhadores que façam todo esse processo de produção. E quando é que essa cadeia foi implantada? Nós iniciamos ela em 2011, quando iniciou o governo, e fomos intensificando agora em 2014, estamos num processo de fato de execução. Esperamos que até no máximo entre junho e julho a gente esteja com a primeira produção de flake. E quantos países fazem parte, integram essa cadeia? Essa cadeia ela envolve dois países, que é o Brasil e o Uruguai. Então, o processo posterior à produção do flake, ele se desloca para o Uruguai, onde lá tem uma cooperativa também da economia solidária. Ela produzirá a fibra e depois a fibra retorna de novo ao Brasil, onde também uma outra cooperativa da economia solidária, que é a Coopertext em Minas Gerais, transforma essa fibra em fio e tecido. Então, o grande segredo dessa cadeia é que todas são cooperativas, né, ou centrais de associações e cooperativas da economia solidária que fazem todo um processo de produção. Isso significa que os valores são combinados entre os trabalhadores, não existe um processo intermediário ou de atravessador e, portanto, todos os trabalhadores vão ganhar mais por esse processo de produção e dando um destino correto aos resíduos. Agora, qual tem sido o resultado dessa cooperação internacional? Olha, é um resultado extremamente impactante na vida desses trabalhadores, porque hoje se pensa muito que se pode fazer só uma coisa, né? O trabalhador geralmente faz, muitas vezes, um trabalho bastante automático, né? Que vem produzindo. E ele pensar que ele tem capacidade de fazer mais isso. Então, também mudou a compreensão do mundo do trabalho, né? Que é o nosso grande economista nacional, Paul Singer, ele diz que é a desalienação do trabalhador, né? Dele entender todo o seu processo de produção. Mas também isso impacta muito, além dele se capacitar para fazer dentro da mesma cadeia um outro processo de produção, agrega mais valor. Então, esses catadores vão ganhar mais porque eles vão fazer um processo posterior. Assim como viabilizou essa cooperativa do Uruguai, né, parada há 10 anos e que trabalhava sempre com a matéria in natura e hoje vem trabalhando com essa matéria reciclada, que significa um grande avanço. Sem contar, né, também implementando ali com os trabalhadores de Minas Gerais e que esse tecido pode ir para muitas outras cooperativas de costureiras, de calçado, né, do artesanato, tanto a fibra que preenche vários produtos que são feitos, como também fazer materiais. Você imagina nossos alunos da rede estadual poder terem uma mochila de PET, né? E com isso poder se conscientizar também na sua postura perante o consumo. Ou então ter o calçado feito disso. É uma grande rede, né? Uma grande cadeia organizada da economia solidária que distribui renda e trabalha com um produto também que preserva o meio ambiente.